Boa tarde, companheiros e companheiras, internautas. Estamos começando mais um ciclo Diálogos Vida e Democracia, organizado pelo Observatório da Democracia, que congregam as seguintes fundações: Fundação Perseu Abrão, Fundação Maurício Grabois, Fundação João Mangabeira, Fundação Lauro Campos e Marielle Franco, Fundação Leonel Brizola e Alberto Pasqualini, Fundação Cláudio Campos, Fundação Ordem Social e Fundação Astrogildo Pereira. O ciclo de diálogos Vida e Democracia é um ciclo que debate os grandes temas que se coloca hoje no Brasil frente à pandemia e à crise econômica que nós estamos enfrentando hoje. O tema é crise e comunicação e democracia. Nossos convidados hoje são o deputado federal Davi Miranda, do PSOL, o senador Humberto Costa, do PT, a deputada federal Lidice da Mata, do PSB, a escritora e ex-deputada Manuela Dávila, do PCdoB, e o deputado federal pelo PDT, Túlio Gadelha. Atualmente estamos vivendo uma crise sem precedentes no Brasil. Em primeiro lugar, a crise pandêmica, que tem vitimado milhares e milhares de brasileiros. Quero aqui, em nome das fundações do Observatório da Democracia, prestar nossa solidariedade aos mais de 23 mil mortos nos últimos meses no Brasil, aos seus familiares. Pais que perderam filhos, filhos que perderam pais, uma tragédia que nós estamos passando. Além da crise pandêmica que estamos enfrentando, nós enfrentamos uma grave crise econômica, aonde milhares de empresas estão sendo fechadas, milhares de pessoas estão perdendo seu emprego. E para completar, soma-se a crise pandêmica e a crise econômica uma gravíssima crise política, aonde a radicalização, o negacionismo tem se colocado como obstáculo para o Brasil superar essa sua pior crise dos últimos séculos. Hoje nós vamos debater o papel da democracia, como fake news tem deturpado a democracia brasileira, como que nós podemos apresentar as saídas para esse desafio que se coloca hoje no Brasil. Quero começar o nosso debate hoje com a ex-deputada federal e escritora Manuela Dávila, que tem observado essa questão do fake news e o desastre que isso tem provocado à nossa democracia brasileira. Vou pedir para que cada participante faça as primeiras colocações em 7 minutos, para a gente partir para a segunda rodada. Com você a palavra, Manuela Dávila. Boa tarde, Henrique. Eu quero cumprimentar os meus queridos amigos, minha querida amiga deputada Lidice da Mata. É um prazer conversar contigo, Lidice, com o David Miranda, deputado federal do PSOL. Querido amigo senador Humberto Costa, é um prazer te reencontrar nesse debate. Querido deputado Túlio Gadelha, quero parabenizar o Observatório e essas fundações pela realização de um encontro entre nós, um esforço para sistematizarmos opiniões sobre a realidade que o Brasil vive. Nós sabemos que são tempos muito difíceis, né? Nós estamos nos tornando, e o Humberto poderia falar com isso com muito mais propriedade, nós estamos nos tornando o epicentro da pandemia, né? Teremos dificuldades tremendas de recuperação econômica por não conseguirmos enfrentar a crise sanitária da maneira adequada. Aquilo que nós dizíamos, infelizmente, vem se mostrando correto, ou seja, por não conseguirmos enfrentar a crise sanitária com velocidade, teremos dificuldades em enfrentar a crise econômica. Eu acredito que o debate que nós realizamos hoje, e que bom que somos nós que estamos fazendo, mas o debate que nós realizamos hoje talvez seja o debate mais importante que o Observatório realizará no próximo período, porque imaginar e debater a comunicação nos dias de hoje é debater exatamente todas as esferas de construção de opinião na política. E talvez essa seja a maior mudança de falar sobre comunicação hoje, 2020, do que nós falávamos sobre comunicação, eu que sou jornalista e outros que são jornalistas, há 15 anos atrás. Imaginar comunicação há 15 anos atrás era imaginar um sistema, e eu estou reduzindo muitíssimo, porque não quero falar sobre o passado, mas sobre o presente, era imaginar um sistema baseado em um único emissor de mensagem, que direcionava a sua mensagem para alguém que a recebia de uma forma quase pacata.
por mais que esse não fosse um modelo acabado, um modelo final, essa era a ideia da comunicação há uma década atrás. Quando nós falamos em comunicação hoje, mais do que o espaço, né, ou os espaços a partir das redes sociais, da combinação de mudanças que nós tivemos tecnológicas, né, a internet sem fio, o smartphone e as plataformas nas redes sociais, então falar sobre comunicação hoje é falar sobre o principal espaço ou sobre os principais espaços de construção de opinião na sociedade. Então, a primeira grande questão que eu queria trazer para esse nosso debate é: redes sociais são um espaço de construção de opinião e não de mero despejo de opiniões que nós temos. Quando nós compreendemos assim, que aquele é o espaço de disputa, que aquele espaço não é um espaço paralelo à realidade física, né? Mas é um espaço que anda ao lado da realidade física, ou seja, que essa contradição entre o real e o virtual, na realidade, não existe, porque o virtual é uma manifestação, é um espaço de construção do real. As pessoas ali se encontram, ali interagem, influenciadas por elementos que não são orgânicos, que não são verdadeiros, como são as fake news, como são os robôs, como são os dados lapidados, minerados, né, a partir das tecnologias de Big Data. Eu digo isso porque, quando nós compreendemos aquele espaço como um espaço de construção de opinião, nós passamos a compreender a relevância de disputarmos opinião nesses espaços, nós passamos a valorizar os crimes que acontecem nesse espaço da forma adequada e passamos a imaginar saídas para enfrentar coletivamente isso. É nesse ambiente de redes sociais... tu está com o microfone ligado, eu estou ouvindo o Glenn, mande um beijo meu para o Glenn, David. Desculpa. Diz para ele que seguimos juntos. Então, como eu dizia, eu acho que essa compreensão ou a ausência dessa compreensão é que nos fez, em primeiríssimo lugar, ausentes ou incapazes de decifrar parte da realidade brasileira. E eu uso um dado, né? A iminente eleição do Bolsonaro foi uma surpresa para muitos que trabalhavam com parâmetros antigos da política. Partido nacional, descentralização do partido, capacidade de chegar nos grotões, né, nas diferentes regiões do Brasil profundo. A internet possibilitou isso e anunciava que isso iria acontecer, né? Que isso poderia acontecer, que essa é uma possibilidade. Como hoje ela nos anuncia, nesse espaço que muitos não estão inseridos, que Bolsonaro, que pode surgir um novo pacto político que culmine no impeachment de Bolsonaro, a partir de atores, de personagens que acontecem ali. Por que essa compreensão para mim é importante? Eu acho que eu tenho que ir me encaminhando para o fim, porque eram 7 minutos iniciais. Porque nós subestimamos o papel das fake news e de medidas para enfrentá-las, justamente porque não tínhamos, ou não temos ainda, enquanto campo político que defende a democracia, a dimensão do peso das mentiras impulsionadas por robôs na constituição do pensamento da sociedade brasileira. E, portanto, não entendíamos, e eu sou parte originária dos alvos de fake news no Brasil, né, junto com o Jean e com Maria do Rosário, não compreendíamos as razões pelas quais os alvos eram escolhidos. Então, durante o período, nosso campo político tratava as vítimas das fake news como aqueles que escolhiam tratar com determinados temas, porque somos eu, Maria do Rosário e Jean, né? Eu e Maria do Rosário, mulheres, e Jean, um gay, né, um gay nordestino, porque somos nós também militantes de determinadas causas. E não compreendiam que as pessoas eram escolhidas pelas causas que elas representavam, porque essas causas encontram, digamos, as mentiras sobre essas causas encontram eco na sociedade brasileira. É muito fácil, o Haddad uma vez me perguntou, Humberto, por que eu era vítima de fake news e ele não, ou não no mesmo volume? E eu respondi para ele que era muito difícil convencer a sociedade brasileira, que um homem de quase 1,90m, branco, professor universitário em São Paulo, que se relaciona com todo o estereótipo de sucesso do nosso mundo, de que esse homem produziu algo que cabe no espaço das mentiras, né? Em compensação, dizer que uma mulher de 37 anos, que não é filha de nenhum político importante, que está ocupando aquele lugar, que ela cometeu toda sorte de barbaridades, faz sentido na cabeça das pessoas, porque, afinal de contas, quem é essa mulher que está aí, né? Por que essa mulher ocupa esse espaço? Então, nós não enfrentamos da maneira adequada, porque não sabíamos, né, exatamente a dimensão que aquilo ocuparia no imaginário, na construção de novas consciências do povo brasileiro. Não por nada, durante a disputa de Bolsonaro e Moro,
velhas fake news foram reaquecidas, porque as fake news hoje, elas encontram um sistema, né, de legitimação daqueles que exercem o poder no nosso país. Acho que nós temos que nos debruçar a essas duas coisas concomitantemente. De um lado, mecanismos para enfrentarmos as fake news do ponto de vista legal, do ponto de vista até da criação, né, de tecnologias do bem que identifiquem as fake news, que disseminem a verdade, também do ponto de vista da construção de uma espécie de cidadania digital, né, o instituto que eu presido, e se fosse você, se dedica a isso, a educar as pessoas a checar notícias verdadeiras e falsas, que é algo que a gente fala pouquíssimo, mas ao mesmo tempo que nós precisamos entender, criar mecanismos de combate à fake news, nós precisamos entrar nas redes sociais, né, que é um outro limite nosso, né, não existe um sem outro, né, não adianta a gente imaginar que são só as fake news que constroem esses novos consensos. Elas são parte expressiva, importante, da vitória que eles tiveram e da derrota que nós tivemos, mas não são apenas elas, né, existe ali uma vida organizada, uma vida em sociedade que nós, por termos outra tradição, a tradição dos partidos, a tradição dos encontros presenciais, a tradição das assembleias, a tradição das reuniões, né? Que por nós termos essa outra tradição, nós subestimamos e, na minha interpretação, ainda não compreendemos bem. Obrigada, essa é a minha intervenção inicial. Obrigado, Manuela. Senador Humberto Costa, a gente sabe que esse sistema de fake news foi construído fora do Brasil, não fala português. Né? É um sistema importado. Até que ponto, né, isso tem interferido na soberania nacional e na soberania popular do povo brasileiro? Porque eles distorcem, né, as informações. Queria que o senhor fizesse essa avaliação. 7 minutos, senador. Obrigado. Senador? Está desligado o teu microfone, Humberto. Ah, tá. Ainda não tenho muita prática. Mas veja bem, primeiro eu quero agradecer ao Observatório esse convite, não somente para participar do debate, mas de poder estar ao lado de tantas pessoas que eu admiro, que eu respeito, e, acima de tudo, pessoas por quem eu tenho um grande apreço. Nosso Túlio, Lidse, Davi e Manuela. Então, é um privilégio poder participar dessa discussão. Eu queria começar manifestando aqui o meu espírito de Poliana. Quando nós nos vimos diante dessa pandemia, uma das coisas que passou pela minha cabeça é que nós iríamos agora ter um momento onde esse discurso do ódio, da raiva, até pela situação que exige de todos nós uma questão de solidariedade, de uma maior humanidade na ajuda de um para o outro, e também pelo fato de que se tratava de uma coisa absolutamente objetiva, uma doença capaz de provocar não somente um desastre do ponto de vista sanitário, mas um desastre também do ponto de vista econômico. E qual não foi a minha surpresa de ver não somente a mesma disputa política que havia anteriormente, como também a produção de notícias falsas, não somente se manter, mas até mesmo aumentar, não é? Produzindo, inclusive, riscos à saúde de toda a população. E, na verdade, um momento como esse, como eu disse, ele é propício a gente tentar construir relações diferentes, de cooperação, relações de aproximação entre as pessoas, só que você vai observando que essa disputa política que se trava de muito tempo, que vem lá de fora, como você disse, construída aí por grupos que se organizam a partir de determinadas concepções, que têm forte presença dentro da estrutura de Estado de alguns países, particularmente dos Estados Unidos, e também de uma série de outros setores, entre eles setores religiosos altamente ortodoxos, né? Ele encontra um terreno fértil para se reproduzir
E, ao mesmo tempo, essa é a lógica o tempo inteiro, até mesmo dentro de uma pandemia. Então, são trabalhadas as emoções mais negativas possíveis, o ódio acima de tudo. E não poderia ser diferente esse trabalho, porque, como eu falei, a pandemia, essa situação, ela mexe com uma coisa que está muito marcada na sociedade brasileira hoje, que é exatamente o sentimento negativo, é o ódio, é a raiva que as pessoas cultivam. Esse espírito de solidariedade quebra um pouco esse discurso. E eles, para poderem resistir, eles vão para cima, dentro do próprio debate que se está tratando nesse momento. Então, a doença não é essa gravidade toda que ela tem. Existe um medicamento para curar a doença, que é um medicamento milagroso, mas que não é utilizado porque há uma conspiração internacional para que a doença se prolongue e, com isso, nós tenhamos aí um domínio da China em relação à hegemonia em termos mundiais. E, portanto, o que a gente vê é isso aí. E como, dentro dessa lógica que se acumula um bocado de tempo, a verdade apenas é um detalhe, ela não tem relevância, não tem importância. O mais importante não é que eu esteja reproduzindo a verdade, mas é que eu tenha uma opinião sobre o tema qualquer que seja ele e sobre como eu me junto com aqueles com quem eu professo algumas ideias comuns, embora todas essas ideias baseadas em argumentos falsos, né? Então, daí vem todo um movimento e toda uma criatividade que se manifestou agora, e onde as pessoas se sentem imbuídas de uma cidadania que é absolutamente falsa. Quer dizer, as instituições, elas não são levadas em consideração, ninguém representa mais ninguém, cada um tem a sua opinião, a sua ideia, representa a si próprio e se sente como quem está participando de um grande sistema de democracia direta, onde, na verdade, se constitui uma cidadania falsa, porque ela é completamente empanada por todo esse cenário de mentiras, de falsidades, enfim. E essa situação é particularmente fácil de se reproduzir, fazer com que as pessoas reproduzam, porque, ao longo do tempo, também eles promoveram um trabalho de fragilização gigantesca das nossas instituições. Então, partidos políticos, Congresso Nacional, Supremo Tribunal Federal, sociedade civil, nada disso vale nada diante do indivíduo. Apenas o que eles preservam, muito mais do que faz parte de um projeto, como instituição, são as forças armadas, né? E, nesse sentido, então, o que a gente tem visto nesse processo que a gente está vivendo é que, aqui no Brasil, é uma coisa inusitada. Nos outros países, esses setores têm se manifestado. Você vai para os Estados Unidos, aquele movimento supremacista, ele tem organizado algumas coisas. Na Alemanha, houve algumas movimentações altamente paradoxais, envolvendo a extrema-direita de um lado e a extrema-esquerda do outro, não é? Também nesse movimento anti-isolamento social, pelo direito e pela liberdade de cada um fazer o que quer e o que bem entende. Mas aqui no Brasil é uma coisa muito diferente. Lá eles, de certa forma, se sentiram inibidos. Como essa nossa cidadania está muito comprometida, eles não se sentiram inibidos aqui. É impressionante como é que pode... Você é deputada, Lides, Davi, Túlio, Manuela foi, eu sou senador. A gente ouvir um parlamentar eleito pelo povo divulgar uma fake news e que tem gente, tem caixão sendo enterrado sem ter ninguém dentro, de que, enfim, cada coisa que não dá nem para a gente acreditar que essas pessoas sejam humanas. Não é humanas, é uma coisa extremamente difícil. Então, eu vejo que é
um momento muito difícil esse que está passando, que estamos passando. Por outro lado, também há um outro aspecto que a pandemia no enfrentamento à fake news ela produz. Pedi para concluir, senador. A quantidade de pessoas... Estou concluindo? Estou na hora? Tá. Tá, pedi para concluir, por favor. Tá, vou concluir. A quantidade de pessoas que têm procurado se informar por mais de uma fonte e até atribuir maior credibilidade às fontes tradicionais, a grande mídia ou a mídia social, que mesmo alternativa tem credibilidade, cresceu bastante. Então, eu acredito que nós estamos também num caminho que vai nos permitir fazer um debate mais amplo sobre essa questão e criarmos caminhos para efetivamente combatermos as fake news e essa, todo esse ódio que está disseminado nas redes sociais. Obrigado, senador, pelas suas palavras. Deputado Túlio Gadelha, saiu uma notícia semana passada de que grandes empresas estavam financiando as fake news, inclusive burlando as determinações judiciais de que não é possível mais ter financiamento privado nas campanhas eleitorais. Como o senhor vê essa questão do financiamento de empresas patrocinando fake news? Por gentileza. Oi, Henrique Mathiessen. Olá, colegas. Agradecer ao Observatório essa oportunidade de a gente estar reunindo aí figuras de diversos partidos para tratar de um tema tão importante, né, que é justamente a deturbação da comunicação e da verdade. Né? A fake news ela é isso. E o impacto que ela causa na sociedade. Né? Então, as fundações estão de parabéns por estarem aqui ajudando a promover essa atividade. Uma saudação à querida Manuela, ao nosso senador Humberto, lá de Pernambuco, à Lídice da Mata, ao meu amigo David Miranda. Henrique, assim, eu acho que a gente poderia iniciar essa reflexão tentando compreender um pouco a população brasileira, né? Assim, eu não digo aquele bolsonarista mais ferrenho, aquele que defende um governo com unhas e dentes e compartilha todos aqueles conteúdos, né? Mas aquela pessoa que votou no Bolsonaro esperando que ali fosse uma esperança, talvez no combate à corrupção ou por ética na política, aquele que desconheceu a verdadeira história do Jair Bolsonaro, deputado, e da figura que sempre viveu nos porões da política brasileira, né? Junto àqueles que ele sempre disse que combate, né? Mas quem são essas pessoas, né, que acreditaram nesse projeto? E aí, Henrique, assim, o que eu achei mais próximo daquilo que eu percebo dentro dessa realidade foi uma pesquisa feita pela Fundação Tid Setúbal, né, uma fundação que analisou, fez ela conseguiu encontrar o conservador moderado. Ela chama de conservador moderado porque são aquelas pessoas que, como eu falei, não levantam a bandeira do governo, mas votaram ali, né, no presidente porque acreditaram no que ele vinha falando. E como eles encontraram essas pessoas? Né? Eles entrevistaram 400 pessoas e eles encontraram essas 400 pessoas fazendo 25 perguntas a elas. As pessoas que respondessem sim de 11 a 17 perguntas, eles classificariam ali como conservadores moderados. Por exemplo, perguntas como: você é a favor da pena de morte? A favor da liberação de armas? Você é a favor da redução da idade penal? Você é contra o casamento homoafetivo? As pessoas que, os conservadores, as perguntas mais, posso dizer, da pauta dos conservadores ferrenhos, as pessoas que respondessem positiva a essas perguntas, elas seriam classificadas, aquelas que responderam de 11 a 17, entre os conservadores moderados. E aí, o que eu achei mais interessante para a gente poder entender, porque eu acho que a gente precisa entender como essa semente das fake news ela veio a germinar nesse ambiente. Ou seja, existia um terreno fértil, né? E como esse terreno se tornou fértil, né? Quais foram os produtos que a gente utilizou nesse terreno para torná-los férteis para essa maldita semente? E eu acho que nós temos que olhar para a nossa ação política também. Nós, desse campo progressista, nós erramos muito, né, ao longo desses anos. E eu digo erramos porque erramos juntos, né? E porque nosso discurso sempre foi um discurso de enfrentamento e não um discurso de conscientização, de aproximação dessas pessoas. Veja,
essas pessoas, segundo esses estudos, né, essas 400 pessoas entrevistadas que foram tidas como conservadores moderados, eles nunca entenderam a pauta da população negra, né, de combate ao racismo como uma dívida histórica, ou das mulheres por igualdade salarial, ou da população LGBT, né, pelo casamento homoafetivo, pelas relações. As minorias, né, nunca foram compreendidas por essa população como pessoas que lutam por direitos, mas pessoas que lutam, segundo eles, por privilégios. E aí existia um erro nessa comunicação, em como nós nos comunicamos com essas pessoas. A gente um conservadorismo que sempre existiu na nossa sociedade brasileira e a gente tratou esse nosso conhecimento com muita arrogância, às vezes. Arrogância de enfrentamento. E hoje a gente percebe que essas notícias que são plantadas e são disseminadas dentro da sociedade, elas encontraram esse terreno e elas se propagam com facilidade porque as pessoas, boa parte dessas pessoas, acreditam naquilo que recebem. Além disso, Henrique, também eu poderia dizer que isso foi somado, de certa forma, à vontade das pessoas opinarem, né? O Humberto colocou uma coisa muito bem colocada. Ele disse que, para essas pessoas, o importante é que elas estejam emitindo uma opinião. E é justamente isso, né? Elas sempre foram receptoras de informação, nunca foram propagadoras de informação. E quando elas viram ali dentro daqueles aplicativos, né, e tudo mais, aquela possibilidade de expressar sua opinião nas redes sociais e que não precisava ter vergonha daquilo, elas expressaram suas opiniões sem buscar, de fato, apurar o conteúdo daquilo que elas propagavam. E aí veio a disseminação de ódio, de fake news, e tudo isso se tornou uma coisa muito comum na sociedade moderna, nos dias de hoje, né? O importante para essas pessoas não é trabalhar um conteúdo verdadeiro. Ali se trata da opinião daquelas pessoas e se você pensa diferente, né, ou se você traz uma opinião diferente, né, ou se você traz uma opinião diferente, para elas pouco importa aquilo ou a veracidade daquilo, o que importa é a opinião delas, né? Vale muito a pena ler essa pesquisa, uma pesquisa aqui da Fundação Tid-Setúbal, né, sobre conservadores moderados. E eu acho que, sobre sua pergunta, Henrique, e o que temos de mais recente, a gente tem percebido que as fake news não são disseminadas de maneira plenamente orgânica porque as pessoas querem emitir sua opinião ou porque os conservadores moderados se identificaram nesse discurso de ódio, né? Existe, de fato, um sistema de propagação de fake news que foi construído no Brasil, como em outras democracias, né? E que não faltam são literaturas falando sobre isso. E esse sistema, ele é financiado não por alguém, mas por alguém, por várias instituições. E o que nós tentamos desvendar, junto com a senadora Lídice da Mata, a deputada Lídice, que ela vai falar logo mais, nós tentamos desvendar na CPMI das fake news justamente como esse sistema funciona e a quem ele serve. E cada dia que passa, nós temos nos deparado com mais informações, né? E tudo isso passa também por uma discussão, Henrique, sobre a nossa autonomia brasileira sobre os dados, né? A gente vive, para concluir, a gente vive também submisso a essa rede de aplicativos que compartilham informação dos usuários, de maneira geral, e que essa rede ela está ligada a um sistema norte-americano, né, a uma corte norte-americana, né? Todos os dados que nós tentamos solicitar, boa parte deles, nós encontramos dificuldade junto a essas plataformas de Facebook, porque existe essa submissão de dados no Brasil. E bem, né, para concluir, eu acho que a gente precisa falar de fake news, e não só num aspecto de análise, mas também num aspecto de respostas que podemos dar através do Congresso. E essas respostas a gente só vai conseguir alcançá-las através de uma investigação séria. E é isso que tem feito a CPMI das fake news. Por isso a preocupação desse governo é acabar com a CPMI do filho do presidente e de tentar acabar com a postergação do prazo de prorrogação.
né, da CPMI, que a gente conseguiu ampliar agora em 180 dias. Mas, resumindo, é isso, né? Eu acho que precisamos de medidas e podemos alcançá-las através da atividade do Congresso. Acho que é isso. Agradecer ao deputado Túlio Gadelha. E eu gostaria agora de perguntar ao deputado David Miranda sobre essa reflexão que o Túlio coloca agora. E ele faz uma reflexão de que falta um pouco de autocrítica, falta um pouco de reflexão dos erros que nós também cometemos. E aí, David, eu gostaria de perguntar para você, por trás da fake news, também não há um preconceito de classe social no Brasil? Não está aflorado todos os nossos grandes demônios que se colocam na trajetória da Constituição do povo brasileiro? Gostaria que você fizesse uma reflexão sobre isso, deputado David Miranda. Vou pedir aos demais para desligarem o microfone. Está desligado o teu, David. E pediu o David para ligar, né? Primeiramente, queria agradecer, Henrique, ao Observatório, por esse convite para estar aqui com esse timaço de figuras que tenho muita admiração, né? São companheiros de luta aí, que a gente está nessa fronteira aí, vivenciando as fake news. E dizer que eu também tenho bastante concordância do que foi dito aqui antes, tanto com a Manu, tanto com o Túlio, tanto com o senador Humberto, foram palavras que eu tenho muita concordância. Eu queria falar exatamente um pouco mais dessas características que transformam a nossa sociedade hoje em dia, né? Onde a gente vê uma ascensão da extrema-direita no mundo, não só aqui no Brasil, com uma ascensão das fake news. Isso se ocorre pelo grande ferramenta que se transforma a internet, né? A gente começa lá para 2005, eu vou tentar fazer um apego bem aqui rápido, os blogs, né, que nos Estados Unidos se transformou na blogosfera, onde o Glenn, inclusive, começou a escrever. A gente tem bastante pessoas falando sobre isso. Em 2009, a gente tem os blogs chegando aqui no Brasil. Isso sofre um papel muito importante em como a gente vê o jornalismo, em como a gente tem jornalismo investigativo e um jornalismo que vai contra aquele próprio jornalismo antigo, burocrático, de escritório. E isso modifica bastante a comunicação. E com a entrada das redes sociais, tem um novo apelo que acontece. Os grupos, né, que antes já se auto-organizava, muito bem a Manuela colocou, se veem com a internet e principalmente as redes sociais meios para poder reivindicar cada vez mais as suas pautas. Então, isso começa a modificar como o mundo vê essas pautas. Então, assim, as pessoas LGBTI+, os negros e negras, as mulheres, pessoas com deficiência. Hoje a gente vê bastante em filmes, ganhando Oscar, em capa da Vogue, por exemplo, Pabllo Vittar, você vê Elis Regina, você vê tantas figuras de potência que hoje se colocam nesses lugares. E outras coisas também. Eu e Marielle, quando nós fomos eleitos aqui na cidade do Rio de Janeiro, favelados entrando nisso, a gente tem Renata Souza. Então, assim, a gente começa a tirar um modelo hegemônico que era muito branco, que estava sempre representado nos filmes, nas revistas, nas empresas, em todos os lugares, e a gente começa a ter uma briga, realmente, por espaço. E esse espaço não é de qualquer forma que as pessoas que sempre foram representadas ali vão dar de mão beijando. Então, por isso que eu acho que, sim, tem um recorte muito forte nos ataques que fazem contra mim, contra a Manuela, contra o Glenn, contra o nosso próprio casamento, quando o Bolsonaro utiliza, né, de fake news contra o Jean. Então, assim, existe, sim, um alvo, porque fica mais fácil falar de gays que já são numa sociedade que é LGBTfóbica, né, que a gente teve que passar um projeto no STF para poder fazer a criminalização, tem todos esses aspectos, sim. E eu acho que isso leva
ao levante da extrema-direita no mundo, porque ela se utiliza desse descontentamento e muito da falta de informação que existe dentro da sociedade sobre o que essas lutas significam para as pessoas, porque as lutas identitárias, elas não são contra as lutas trabalhistas, por exemplo, porque os negros são a base da pirâmide, da onde tem os piores trabalhos, sabe? Os LGBTs também estão colocados ali, as mulheres negras que recebem menos salário, tudo isso. Então, assim, eles jogam muito isso com o povo, que, muito, muito bem o Túlio falou, às vezes não tem acesso a esse tipo de informação ou privilégio. E o papel da esquerda nesse último tempo era ter um diálogo maior e mais crítico sobre as nossas situações e explicar de forma mais tranquila o que significava cada uma dessas lutas. E a gente vai acabando perdendo muito quando eles começam a jogar para a plateia e falar um montão de coisa. E aí a gente, por exemplo, um absurdo que é o Bolsonaro ainda estar de pé como presidente do país, cometendo tantos crimes. Mas ele se mantém de pé porque ele tem uma máquina do ódio, uma máquina de fake news que a gente sabe que está envolvida com assessores de parlamentares que estão ali ligados diretamente aos seus filhos, que fazem essa organização todinha, né, do ódio contra os parlamentares e também contra os seus inimigos políticos, que hoje atacam as instituições, que atacam o STF, que atacam a Câmara, que atacam o Senado diretamente para poder fortalecer um discurso de poder. E com esse discurso de poder da base das fake news, ele se mantém com esses 30% que ele ainda tem aí, porque ele utiliza todo o poder que a gente tem, né, de dinheiro, que a gente não sabe ainda o quanto que eles utilizam com o cartão, por exemplo, corporativo para isso, quanto o Steve Bannon não está por trás de todas as ações que estão acontecendo aqui. Só que muitos movimentos começam a aparecer. O movimento agora que apareceu isso daí para poder tirar dinheiro das empresas, né, que estão aí, tem publicidade, os sites que têm publicidade e que são de extrema-direita. Esse é um movimento muito interessante que nasce exatamente dessa coisa da simpatia que o Humberto muito bem estava dizendo, o senador, sobre esse momento. Ele traz uma claridade para a gente de união, de compaixão, de um olhar um pouco mais crítico, da gente tentar poder passar isso, porque a gente está vendo que o que o governo faz nessa pandemia da saúde é desinformação, mas é uma desinformação num nível tão cruel, que é a quantidade de mortes do nosso país, que, né, os números agora estão virando nomes. Eu tive um melhor amigo meu de infância que morreu, tem gente lá no Jacarezinho, onde minha mãe ainda mora, que está doente. Esses números já viraram nomes para a gente. Então, traz uma preocupação muito grande, porque a posição do Bolsonaro de desinformação em cadeira nacional e em protestos é a mensagem que ele passa para poder se manter ali nesse governo e tentar fazer um provável golpe de Estado por aí. Mas só para terminar, eu só queria falar do papel das redes sociais também, como o Túlio bem falou, rapidinho. Esse momento que a gente vive e as empresas norte-americanas terem tanto poder com os algoritmos no nosso país é um perigo muito grande para a democracia, porque a gente não sabe como esses algoritmos são utilizados. Então, a gente tem que pensar, né, no conjunto de parlamentares e senadores para poder a gente ter legislações para a gente poder proteger mesmo a nossa democracia, porque eles podem escolher um candidato A, um candidato B, ou informação A ou B para poder demonstrar. Então, a gente precisa trabalhar mais nesse sentido, sim, e fazer uma autocrítica aí no posicionamento que a esquerda teve nesses últimos anos. Obrigado, deputado, pelas palavras. Gostaria de perguntar para a deputada Lídice da Mata, que está na CPI da fake news, como é que ela vê essa questão do gabinete do ódio, essa disseminação de ódio tão grande na sociedade brasileira. Parece que tem endereço de quem tem colocado muito ódio nas redes sociais. Como é que a deputada vê o gabinete do ódio e essa contaminação toda da sociedade brasileira?
Boa tarde. Eu quero saudar Henrique, saudar meus queridos colegas Túlio, Humberto, Davi. Humberto, embora seja senador, foi meu colega antes, mas continua sendo colega agora na comissão, na CPMI. Todos somos membros da CPMI. E saudar essa querida Manuela, querida amiga, deputada, fui também colega de Manuela, mas ela é uma razão de estímulo à luta das mulheres no Brasil. Manuela, sem dúvida nenhuma, com os seus 37 anos, é a mulher da sua geração que mais longe foi na política desse país. Deputada, sempre na frente das pesquisas, vira candidata a vice-presidente do Brasil, então é um protagonismo que não é um protagonismo menor, não é um protagonismo pequeno. Eu quero parabenizar a Manuela por tudo que ela representa para todos nós e na sequência das gerações que virão. Obrigada. Mas sobre a questão do gabinete do ódio, o gabinete do ódio, ele leva para o governo, para o tal do gabinete governamental, uma prática que já vinha da campanha. E ele dissemina ódio porque essa é a razão da sua existência, como todos os companheiros que falaram sobre também o modus operandi desta rede do mal, caracterizam muito bem. Ela vem de um pensamento, primeiro, não é uma experiência do Brasil, ela é uma experiência internacional, vem de uma articulação mundial comandada por um pensamento, por pensadores de extrema-direita, unidos com o grande capitalismo, que buscam disseminar seus valores, e, para tanto, eles partem do princípio que é preciso destruir os valores da sociedade atual, baseada no humanismo, baseada num pacto internacional de convivência das diferenças, dos posicionamentos democráticos e assim por diante. Os valores da democracia que se estabeleceram no mundo pós-Segunda Guerra, pós-Guerra Fria, principalmente. E essa situação que primeiro ocorre, esse movimento nas redes, que primeiro ocorre como um movimento muito positivo de formação de grupos aqui no Brasil, no período da discussão do marco civil da internet, muito vinculado à liberdade de expressão, a uma mobilização principalmente intelectual, de jovens brilhantes que se manifestavam naquele espaço, ela começa a ter que conviver com aquilo que, recentemente, num debate com juristas, um grande jurista brasileiro designou, e eu achei muito interessante essa designação, Humberto, que fake news são a patologia da comunicação em rede nesse momento, no mundo, no Brasil. E esse comportamento de patológico, claro, ele contamina as relações, ele é extremamente nefasto à sociedade brasileira, e além de atacar a democracia, nas eleições, por exemplo, nas eleições de 2018, na continuidade do ataque às instituições democráticas, ao Senado, à Câmara, ao Supremo Tribunal, ela se modifica também agora com a pandemia e se intensifica para combater um valor também, uma concepção de que era preciso isolamento social, e aí Humberto já falou muito bem sobre isto quando se referia à necessidade de desconstruir o posicionamento e a regra geral reconhecida no mundo. Então, o gabinete do ódio é a expressão dessa estrutura dentro do governo. Mas nós achávamos e ficávamos procurando na CPMI um pouco dessa história, Manu. Como é mesmo? Túlio também participa disso, mas vem cá, como é que se dá o financiamento disso? É um financiamento público, ele é privado, na campanha como se deu, mas agora a relação com o financiamento público vai ficando mais presente nas fake news, saída dos gabinetes de deputados federais, estaduais, em diversos cantos do país. A rede
ela, além de ser uma rede nacional, ela tem estrutura própria nos estados, ela tem os deflagradores, né, os disseminadores, e principalmente aquele que dá a senha para que aquela notícia possa ir se reproduzindo, aquela notícia não, aquela falsidade, aquela desinformação vá se reproduzindo, e que agora na pandemia se revelou contra os governos do estado, todo o Brasil, governos de prefeitos, prefeitos que defendem o isolamento, são atacados, notícias falsas vão sendo disseminadas o tempo todo. Agora, o governo da Bahia começou uma campanha contra fake news na televisão, porque tem sido vítima permanente. O presidente da República faz fake news contra o governo, agora com as revelações dos WhatsApps entre Moro e o presidente da República, revela ele fazendo uma fake news contra o governo da Bahia e os dois senadores da Bahia. Então, lá no Ceará, um deputado estadual que veicula uma fake news dizendo que, comparando dados de mortos antes da pandemia, agora na pandemia, tentando mostrar que o anterior era maior. Quer dizer, são coisas vão desequilibrando o ambiente social. As pessoas vão se sentindo mais fragilizadas, já não sabem em quem acreditar, e isso abre o campo para, com a sua ferocidade e agressividade, passar a acreditar neles, ou pelo menos a se submeter a eles, até pelo medo da reação que eles têm, né? É uma atitude de fascista mesmo, ela busca atemorizar a parcela da população que estiver contrário a ela. Mas eu creio que algumas coisas também de positiva vão surgindo nesse debate. Uma, que é o surgimento das empresas, institutos, organizações de checagem, né? Esse trabalho que Manu faz, que é extraordinário, né? E as empresas de checagem que vai surgindo na sociedade. Com a pandemia, eu acho que houve uma certa rearrumação de segmentos que passaram a buscar a televisão, os jornais, para ver se essa notícia é mesmo verdadeira, se ela é mesmo falsa. Esse remédio tem alguma razão, porque as pessoas estão inquietas, estão temendo pela sua própria vida, querem saber a verdade, querem ver que caminho elas podem tomar para se autoproteger ou serem protegidas. E tudo isso... Já finalizarei agora. Eu quero concordar com Manu quando ela diz que o debate sobre fake news é o debate central da democracia. E eu acho que, na pandemia passada, o pós-pandemia indica que a CPMI passará a ter uma função central de alimentação desse debate, central no debate democrático no país. Nós não podemos continuar também sem ter ação e sem debater aquilo. Antigamente, a gente se incomodava com o que chamávamos o monopólio de comunicação no Brasil, mas nós estamos hoje entregues, enfrentando mega monopólios de comunicação internacional. De que maneira nós vamos reagir a isso? Esse é um grande debate. Eu encerro aqui. Obrigada. Gostaria de agradecer à deputada e gostaria de informar os nossos convidados que o Observatório da Democracia, antes da crise pandêmica, estava organizando um grande debate nacional sobre a questão da fake news. Porque entendemos que, como órgãos de auxílio aos partidos, poucos nossos partidos têm entendido sobre essa questão de fake news, sobre essa questão de trabalhar, né? Essa nova realidade da democracia. É uma realidade irreversível, a questão da comunicação através da internet, essa coisa, mas nós precisamos entender, né, até para fazer a boa prática disso e combater a fake news. Espero que depois dessa pandemia, depois dessa crise, que nós vamos vencer ela, que o Observatório da Democracia possa, juntamente com a CPI, né, CPMI da fake news e os demais companheiros, a gente possa aprofundar, né, para a gente poder aperfeiçoar, né, através dos nossos partidos e da sociedade brasileira, para ver como que a gente trabalha, né, e como a gente desenvolve essa questão dos nossos partidos, das nossas fundações. Gostaria de perguntar para a escritora e ex-deputada Manuela Dávila, e já pedindo para ela se despedir, né, o que ela vê como futuro disso tudo? Né, uma mensagem de esperança da Manuela sobre essa questão da fake news, dessa questão da comunicação. Como é que ela vê o futuro disso tudo no Brasil?
Peço 3 minutos, Manuela. Obrigada, querido. Eu já gostei muito de ti, Henrique, porque você tem me apresentado como escritora. Normalmente me apresentam só como jornalista. Eu já adorei que eu ganhei um upgrade, Humberto, de reconhecimento que eu tenho feito agora. Bom, primeiro, né? Dizem que a história é sempre autoritária, que a história se impõe. E eu acredito que, lamentavelmente, no período que nós estamos vivendo, ela se imporá numa velocidade, ela vai se impor numa velocidade muito acelerada. Por quê? Porque agora há essa fusão entre a ideologia política e a mentira num tema em que a fatura é cobrada muito rápido, que são as mortes de milhares de brasileiros pela irresponsabilidade desse governo, sustentada por essa nova indústria de mentiras relacionada ao coronavírus. Ou seja, toda a máquina que era utilizada para nos deslegitimar é utilizada para legitimar as não-ações e as decisões políticas de morte do governo federal. E, portanto, na minha interpretação, isso fará com que a consciência do povo seja mais facilmente despertável, digamos assim, como bem disse a Lidse, né? Os instrumentos de checagem ganharam uma audiência maior, os próprios canais tradicionais ou a chamada comunicação de referência ganhou uma visibilidade, uma legitimidade maior. Então, lamentavelmente, os fatos que se impõem cotidianamente, os 22 mil óbitos, fazem com que a população perceba, numa velocidade mais acelerada, as mentiras ditas pelo governo. Esse é um lado. De outro lado, eu também tenho a esperança que, assim como um movimento que culminou na eleição do Bolsonaro, sustentado pelas mentiras e pelos robôs, mas não só pelas mentiras e pelos robôs, também pela manifestação de desejos, como disse o deputado Túlio, de opiniões, de críticas da sociedade, que esse mesmo ambiente que produziu isso também produza a saída, né, a ruptura, o novo pacto político que nós precisamos para governar o Brasil. Porque nós estamos isolados, nós defendemos o isolamento, nós queremos salvar a vida de milhares de brasileiros e brasileiras, e hoje nós temos esse espaço, que são as redes, como espaço de construção das nossas opiniões. Eu tenho a impressão de que esse espaço já é mais unido, já tem mais unidade do que nós temos nas direções dos nossos partidos. Eu tenho a impressão de que esse espaço olha mais para o presente do que para o passado e para o futuro, né? E o presente é um presente de necessidade de enfrentamento de Bolsonaro, independente do que aconteceu em 2014 e independente do que acontecerá em 2022. Né? Diria, eu quero terminar citando o Carlos Drummond de Andrade, o presente é tão grande, não nos afastemos, vamos de mãos dadas. Né? Quando ele fala que é o presente que é essa imensidão, acho que as redes sociais, talvez por terem essa atuação permanente, veloz, elas nos impõem, né, os pés, a mente, a formulação e a luta no tempo presente. Então, eu, Henrique, me despeço dos meus queridos amigos com quem compartilhei a mesa, de todos que estão nos assistindo, dizendo que eu tenho muita esperança que esse ambiente seja um ambiente de mais verdade, de mais lucidez, de mais unidade política, para que juntos a gente construa e volte a construir um Brasil que tenha a vida dos brasileiros e brasileiras no centro do projeto político, e não a morte deles. Muito obrigada. Boa tarde a todos. Obrigado, Manuela. Gostaria de perguntar também ao senador Humberto Costa o que ele vê do futuro, como é que a sociedade, o que espera a sociedade brasileira dessa questão da fake news, dessa questão da comunicação. Qual a avaliação do senador? E aí aproveito, peço para o senador já se despedir em 3 minutos. Obrigado, senador. Tá bom, Henrique. Primeiramente, eu acho que é importante a gente dizer que estamos vivendo uma encruzilhada histórica, né? Nós, nesse momento, temos um apoio considerável dentro da sociedade para mudar esse governo, as instituições, a sociedade civil, a maior parte da população. Porém, não temos ainda o suficiente de força para concretizar isso. E, por outro lado, nós temos Bolsonaro, que vem perdendo progressivamente esse apoio, inclusive na rede social, mas que detém 25%, 20% de apoio na sociedade, que não tem apoio em praticamente nenhuma instituição social, mas que tem o apoio das Forças Armadas, ou pelo menos de uma parte muito significativa das polícias militares, da polícia civil, enfim.
e também não tem força para implementar o seu projeto, que, na minha opinião, é um golpe de Estado para transformá-lo em ditador. Então, há uma disputa muito grande e dessa disputa vai acontecer um novo momento. Eu acho que as raízes para esse novo momento elas estão surgindo. Nós temos saído daquela visão tão amadorística de lidar com as redes sociais, estamos melhorando. Acho que esse trabalho da CPMI tem ajudado. O que está sendo feito lá no Supremo, naquele inquérito, tem ajudado bastante. No próprio TSE, que, na verdade, não quer chegar a coisa nenhuma, mas foi obrigado a fazer algumas investigações que têm sido relevantes para a gente identificar esse submundo. E eu vejo algumas repercussões. Por exemplo, as plataformas estão sendo obrigadas a fazerem algumas mudanças para saírem desse clima de forte pressão que elas recebem, e nós estamos descobrindo mecanismos capazes de ajudar a desmontar a influência que esses agrupamentos têm. Essa ideia do sleeping giant, né, que estão praticando lá nos Estados Unidos e que a extrema-direita está possessa, aqui no Brasil está começando, não sei se já tem algum tempo, mas já está produzindo algumas coisas em torno das quais a gente pode trabalhar. Essa ideia de que o Banco do Brasil foi instado a deixar de patrocinar talvez o pior foco de produção de fake news depois do Gabinete do Ódio, que é aquele jornal da cidade, e aí entra o Carluxo para querer garantir que o Banco do Brasil continue patrocinando mentira, falsidade e todo tipo de coisa, gera uma questão que a sociedade sabe e pode entender e que nós precisamos trabalhar também. Então, eu vejo da seguinte maneira, se nós conseguimos passar da pandemia, se Bolsonaro não tiver força para dar um golpe de Estado, nós temos pela nossa frente um futuro que eu acho muito importante para a democracia no Brasil e que passa por a gente aprofundar o debate sobre essa temática de rede social e fake news. E acho que nós estamos bem. Obrigado, senador, pelas palavras. Gostaria de estender também ao deputado Túlio da Gadelha a mesma pergunta. Deputado, como é que o senhor vê o futuro do Brasil e essa questão da fake news? Como é que nós vamos enfrentar esse problema e quais são as perspectivas? 3 minutos. Bem, Henrique, vamos lá, bem rapidão, então. Eu acho que essa onda de fake news, né, esse período que nós vivemos de desinformação, ele é um período na história, né? E que as próximas gerações elas já vão vir vacinada desse vírus que é a fake news, porque ele se propagou de uma forma muito também por conta da falta de proteção, né, e de conhecimento que as pessoas dessa geração que vive hoje, né, a idade adulta, digamos assim, elas não tinham conhecimento, né? Os próprios aplicativos, as redes sociais, WhatsApp. Para você ter ideia, quando fui vítima da fake news do incesto, né, que eu defendia casamento entre pais e filhos, aquela loucura, e que eu fui pegar o elevador para descer para a parte de baixo do prédio, fui parado pela minha vizinha, né, que me parou e falou: Túlio, como é que você pode estar defendendo um projeto de lei de casamento entre um pai e uma filha? Aí eu disse: olha, na verdade isso é uma fake news, né? Isso não é verdade. Ela pegou e disse: como não é verdade? Ela pegou, abriu o WhatsApp dela e mostrou: olha aqui, ó, minha filha e minha irmã me mandaram essa mensagem, você está dizendo que elas estão mentindo, né? Assim, não conseguiram compreender, assim, muito por conta disso também, né? A gente liga aquela tia do grupo do WhatsApp e tal, né, que compartilha fake news, mas é porque não conseguiram compreender como funciona esse mecanismo. Eu acho que essa geração que vem por aí, ela já está um pouco blindada desse mecanismo, né, de disseminação, de desinformação. Eu acho que esse é um ponto positivo. Um outro que a Manuela ressaltou é a nossa relação aqui por esse ambiente, né? A gente precisa fazer mais isso, conversar mais, discutir nossas opiniões, né, e escutar o contraditório. Precisa ter mais humildade também na hora de levar nossas pautas, né? Não levá-las de maneira tão agressiva, né? E que muitas vezes constrange a pessoa que não conhece daquelas pautas. Eu acho que o nosso campo progressista ele precisa
ter um discurso mais leve, mais afinado, e eu acredito que nós estamos compreendendo isso, né? E essa geração que está vindo agora também já vem vacinada desse vírus que é a fake news. Eu acho que esses são os fatores positivos. Obrigado, meu amigo Túlio Gadelha, deputado. Gostaria de também estender ao deputado David Miranda como é que ele vê o futuro, como é que nós vamos enfrentar essa questão da fake news. Qual é a sua perspectiva, deputado? 3 minutos, por favor. Eu acho que o David tem que ligar o microfone, David. Já liguei. Estou treinado agora, Túlio. Acho que o debate foi muito rico, eu gostei muito de ter participado hoje com todos vocês. Obrigado, Henrique. Vamos fazer de novo, vamos fazer mais. Eu acho que é esse ambiente que a gente tem que fazer aqui. Henrique, eu sou um cara muito positivo, cara. Eu penso assim, sempre muito que a gente vai conseguir, que a gente vai conseguir dar um jeito. Nós somos brasileiros, verás que um filho teu não foge à luta. Não é à toa que está ali, dentro do nosso hino nacional. E eu acho que o momento agora, para poder a gente conseguir vencer, é a retirada do Bolsonaro. Um processo de impeachment do Bolsonaro precisa passar na Câmara, precisa ser instaurado lá, para que ele seja afastado, para que a gente possa, né, descobrir todo o resto de sujo que existe aí dentro desse mandato da presidência dele, do mandato dos filhos, de toda essa situação aqui que já foi falada, da utilização de deputados para poder falar sobre caixão que está sendo enterrado com pedras. Ele é o maestro dessa situação toda. Então, eu acredito que estamos fechando um cenário, sim, onde a gente vai ter uma força de coalizão entre o campo progressista, que vai conseguir retirar o Bolsonaro de lá. E aí, sim, a gente vai começar a dar uma alavancada no país. Porque se a gente não tirar o Bolsonaro agora, a próxima epidemia que vem no nosso país é uma epidemia de fome. E a gente tem 370 bilhões de dólares na reserva internacional, mais de 1,3 trilhão com o Banco Central. A gente tem condições de fazer muita coisa para poder passar. A gente tem que estar falando uma renda, né, para a população passar aí os próximos um ano e meio, recebendo esse valor para poder ficar em casa, para poder conseguir fazer uma economia no país funcionar. Isso só vai ser possível de ser feito quando a gente conseguir tirar o Bolsonaro, para a gente poder estar aí combatendo as fake news, continuar com a CPMI das fake news e continuar fazendo um trabalho mais aprofundado nisso. Mas eu não vejo o melhor caminho a não ser a retirada do Bolsonaro lá no poder, porque sem retirar ele, a gente não tem uma melhora no nosso país aí, porque ele é o maior a maior figura que espalha e coordena essas fake news. Então, vamos lutar bastante pelo campo progressista, botar esse processo de impeachment dele lá, seja aceito, vamos afastar ele e tirar logo essa família aí, familícia, do poder. Só assim que a gente vai conseguir sobreviver aos próximos tempos, que vai ser complicados, que vem por aí. Muito obrigado, deputado, pelas suas palavras. Agora eu gostaria de passar para a deputada Lídice da Mata, também para ela fazer a sua avaliação de futuro, como é que nós vamos sair dessa crise da fake news, desse ódio tudo, né? E peço também para a deputada já fazer as suas despedidas em 3 minutos, deputada, por gentileza. Deputada? Fechado, Lídice. Oi, desculpa. Eu agradeço ter tido essa oportunidade riquíssima de participar aqui com todos vocês. Acho que nós devemos ter mais debate sobre esse assunto, intensificar a nossa conversa sobre isso, dizer qual o futuro do mundo ou do Brasil pós essa pandemia. É um pouco fazer um exercício de adivinhação, porém, eu acho que os caminhos aí estão demonstrando algumas tendências. Acho que no mundo há uma tendência a se repensar essa globalização baseada apenas no neoliberalismo. É possível um novo futuro em debate no mundo e no nosso país também. No enfrentamento da fake news tem coisas novas, como
já foi destacado aqui, essa experiência do Sleeping Giants nos Estados Unidos, no Brasil, já começando a demonstrar uma reação, mas também um debate importante a respeito do poder das plataformas, eu insisto nisso. Algumas iniciativas legislativas buscando definir um conteúdo para a rede a partir da iniciativa das plataformas, que eu acho questionável, e também o que é que a sociedade está disposta a conviver no nível do abuso que está acontecendo nas redes sociais com base com essa experiência da fake news. Há uma certa revolta de diversos segmentos da sociedade com a impunidade das fake news no Brasil. E eu acho que nós temos que dar uma contribuição, debater essa questão, ver se somos capazes de formular um projeto de lei que possa inibir, né, a prática de fake news no Brasil, com a condenação daqueles que são os criadores, os disseminadores de fake news. Esse é um grande debate do qual nós não devemos fugir. E desejar a todos que a gente possa, em breve, sair dessa pandemia, lamentando tudo o que já aconteceu, mas acreditando que nós podemos reconstruir o nosso país com base, principalmente, no desejo democrático do nosso povo de construir uma nação mais fraterna, mais solidária, que nós estamos demonstrando ter capacidade de também ressurgir a solidariedade e a fraternidade no mundo e em nosso país. Agradecer à deputada e dizer aos nossos internautas que a gente terminou essa mesa que discutiu crise, comunicação e democracia do Diálogos Vida e Democracia. Quero agradecer imensamente à escritora e ex-deputada Manuela Dávila, ao senador Humberto Costa, ao deputado e amigo Túlio Gadelha, ao deputado David Miranda e à deputada Alice da Mata. Lembrando que esse é o primeiro passo que o Observatório da Democracia dá para discutir essa questão da fake news. Passando essa crise, nós do Observatório da Democracia voltaremos a procurá-los, porque nós queremos aprofundar, nós queremos debater, nós queremos entender e nós queremos também contribuir com a sociedade brasileira para ver as saídas dessa crise que se transformou a fake news no Brasil. Quero lembrar que no próximo dia 28/5, nós teremos mais uma mesa do ciclo Diálogos, Vida e Democracia, que vai debater jornalismo, comunicação e políticas nas redes sociais, sobre a coordenação da Renata Mieri, da Fundação Maurício Grabois, com os convidados Renato Rovai, Leonardo Anturli, Green Glendy e Mônica Bergo. Muito obrigado a todos e uma boa tarde. Obrigada, uma boa tarde. Boa tarde para vocês.